Olá, eu sou Rodrigo Pimentel, sou autor do Tropa de Elite 1 e Tropa de Elite 2. Comandei a equipe Alpha, que é retratada no filme Tropa de Elite. E também sou criador do personagem Capitão Nascimento. Eu tenho uma missão para vocês e para Zeros Actions. Compareçam a Evolution 2015. Planeje-se para a missão, né? Missão dada é missão cumprida. Vou apresentar as técnicas do Bob. Técnicas devastadoras e eficazes. Empresário Actions, seja usado, seja rápido. Esse é o teu negócio. Faz isso.